Olá, tudo bem? Meu nome é Willis Caipira, minhas credenciais estão na tela. Hoje eu vou falar da GP Investimento, que é uma holding diversificada. Código é GPIV33. Que é o GP Investimento? Então é uma empresa de investimento com sede em Hamilton, Bermuda. Tem escritório em São Paulo, Nova York e Zurique. Então é uma empresa com atuação mundial em fundos de private. Instituição de Previdência e Investimentos. Estratégia de investimentos, estão BR Properties, 20 anos transformando jovens talentos em grandes líderes. Interessante, vamos ver como é que é a aposentadoria dessa GP Investimentos. Então, ela é estratégia imobiliária, então coloca em imóveis, deve ter colocado em ações também, deve, eu não vou, mais de 50 negócios em 16 setores. Então, ações, então, uma empresa de investimentos. Vamos ver se vale a pena ficar sócio dela. Fácil acesso, só R$ 6 para ficar sócio dela. É um DRR3. Desculpa, gente, apertei o botão errado aqui. Um BDR3, BDR. Coisa de BDR, coisa de depósitos internacionais de dinheiro. Tipo, você, acredito eu, que você não compra a ação, mas dá o dinheiro para um fundo comprar a ação. Eu prefiro que você compre a ação no país origem. Eu também, só que é mais difícil, mas vamos voltar para análise. É para você que pesquisou esse código. Valor de mercado é quase 1 bilhão. Seu PL é 24 anos para recuperar o dinheiro. Vai dar mais ou menos um lucro por deixa eu fazer a conta, 27 centavos. O negócio custa R$ 6, 60. Isso dá mais ou menos R$ 4. 4%, desculpa, gente, 4% ao ano. É zero dividendo. Ela dá lucro, 29 milhões. Seu valor é 724 milhões. É 4% ao ano. Ela está valendo metade do valor patrimonial. O valor patrimonial vale 1 bilhão 355 milhões. O mercado está falando que vale 700, então nitidamente já está com desconto de 50% na cotação. Muito interessante. Sua margem é altamente alta, ela é muito lucrativa, ela é difícil, aparentemente difícil de quebrar. Seu ROI é pequeno, não tem dívida e tem caixa, 705 milhões. Isso aí é ótimo. Só que nos últimos anos teve menos crescimento, mas vamos ver como é que se comporta o demonstrativo de resultados. Tudo estava bonito, mas quando eu vi isso aqui, já descartei a empresa na hora. Meu Deus. A empresa parece um. Não sei nem o que dizer, ó. Ela sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Parece turma que faz day trade. Nossa, é uma loucura. Já descartaria a empresa na hora. Não tem lógica nenhuma ficar sócio de uma empresa assim. Não sei como ela não tem dívida e como tem caixa. Agora teve lucro, mas é uma holding muito arriscada. E olha que eles trabalham com muita coisa, com aposentadoria, muitas coisas. Toma prejuízo, largado, depois não toma. É uma loucura. Bom, gente, é isso. Obrigado. Se inscreva no canal, dê um gostei e até a próxima análise.